Eu já, eu nunca, e quem vai participar vai ser Gabriel Moreira. No vídeo de hoje nós vamos brincar de eu já, eu nunca, e vão ser só respostas, gente, com sinceridade e verdade, viu? Não quero saber de mentirinha, não. Vamos lá, então. E a produção que vai fazer todas as perguntas, gente. Eu já tô vendo que vai ter pergunta polêmica. E a primeira pergunta agora, atenção, lembrando que os pais e as mães assistirão esse vídeo. Primeira pergunta, no 3 vocês respondem. A pergunta é, já beijou na boca? Calma, 1, 2, 3. Eu nunca. Lorena, eu já. Como assim, gente? Lorena, sua mãe vai assistir esse vídeo? A sua mãe vai assistir. Seu pai. Marlon, eu já aqui, viu? Vamos lá. Lorena colocou eu já. Quem você já beijou, Lorena? Já não faz parte da brincadeira. Meu Deus! Que isso? KKKK. Que isso? Como assim? Então, Lorena, é melhor você esclarecer esse fato. Fala. Sabe quem já beijei? Fala. Fala. Todo mundo quer saber. Ah, feia. Uma pessoa muito feia. É o quê? Uma pessoa muito feia. Uma pessoa muito feia, misericórdia. Quem é uma pessoa muito feia? Caraca. A Manuela. Pra quem não sabe, a Manuela é a irmã dela, então... Ah, agora eu entendi! Menos mal. Próxima pergunta. Atenção, próxima pergunta. Vamos lá, vamos lá. Próxima pergunta é... Você já se apaixonou pelo melhor amigo ou melhor amiga? Hã? Resposta, Gabriel, eu nunca. Estevão, eu já. Eu já, Estevão. Lorena, eu nunca. Calma, vamos então para uma pausa de explicação. essa resposta merece uma explicação, eu vai. Nunca, eu nunca. Era trollagem? Não, era trollagem, eu nunca. Eu nunca? Ah, eu nunca. Eu nunca. Só por amiga, aí, né? Eu já, mas melhor amiga, eu nunca. É o quê? Isso. Gente, vamos pra próxima pergunta. Próxima pergunta. E vamos de terceira pergunta. Como é que está as emoções? Não, estou com medo da próxima pergunta. Pois é. Terceira pergunta, atenção. Você já pegou algo emprestado e esqueceu de devolver de propósito? Que é isso? Os três? Tipo, eu já programei assim, vou pegar emprestado pra não devolver. Gente, eita, caraca, eu não acredito, Estevão. Essa blusa é minha, hein? Calma, gente, sem discussão. Eu pedi emprestado. Calma, gente, sem discussão. Vamos devolver. Estevão e Gabriel, eu estou gravando. Eu estou gravando, tá? Isso. Quarta pergunta. E vamos lá, estão preparados? Sim. Já ficou com ranço de algum amigo ou amiga? Já. Gente, inclusive, os três... Estou. Está? Que é isso? Ai, não fala nada. Misericórdia, gente. Rancinho. Gente, então tá. Próxima pergunta. Próxima pergunta. Vamos lá, atenção. Já mentiu para o pai... Ou para a mãe, sim ou não? Eu já, eu nunca. Sinceridade. Gabriel sinceridade e Estevão. Sinceridade, passou longe, hein?
Passou longe, sinceridade aqui, hein? Que é isso, coleguinhas? Que é isso, coleguinhas? Nossa, esses fins são, olha... Todo mundo tá parabéns, mentindo, Estevão, Gabriel e Lorena. Eu já, Lorena. Oi, Estevão e Gabriel, lembrando que a produção aqui é a mãe, tá? Uhum. Nunca nem existiu eu já na minha vida. Né? Eu já nem sei o que é isso. Acho bom, viu? Pessoal, já estou gravando... Tá? Isso. Gravei. Próxima pergunta. Vamos lá. Já fez xixi na piscina? No... Para de mentir. Para de mentir. Sinceridade. Já, para de mentir. Esses dias ele tava na piscina, Estevão. Sinceridade. Nossa, acabei fazendo xixi na piscina. Mentira. Ai, eu tenho medo. Gabriel. Tenho medo de ter aquele produto que deixa azul. Existe. Só por causa desse produto, Gabriel? Ó. Não, a Lorena já aqui também, no banheiro. Pode colocar já. Vai no banheiro. E você, Estevão? Eu já! Gente, Estevão já fez xixi na piscina. Então tá bom. Próxima pergunta. Próxima pergunta. Próxima pergunta. Já estou gravando. Estevão, não é hora de fofoquinha, Estevão. Pergunta se já fofocou. Próxima pergunta, muita sinceridade. Vamos lá. Você já tirou uma melequinha do nariz? E experimentou a melequinha. Não! Nunca! Nunca, nem pequeno. Sério? Sempre tive nojo. Nem quando menorzinho? Sei lá, eu não lembro quando eu era menor. Certeza. Então tá bom, próxima pergunta. Já até grande. Ah, mentiroso. Até grande já. Gente, o que que é isso? Se controla. Não era nada. Tava fazendo aqui agora. Próxima pergunta, vamos acordar, Gabriel. Vamos lá. Atenção. Você já comeu doce da geladeira que era de alguém e disse pode colocar o que não lembro. Comeu? Com doce, ele comeu. Pode colocar o já. Respondam vai. Aí, gente. Já, gente, eu sem nunca. Brigar, por favor. Sim, eu nunca. Coloque o já agora. O que é isso, gente? Então, jogou no chão. Coloque o já, todo mundo, porque a Lorena também já fez isso aqui na Mansão Friends. Já amassou, minha já folha. Fez. Gente, Gabriel que já fez. Todo mundo já fez isso. Calma, gente, se controlem. Deixa a boba, começa a comer tudo, fomeado. Meu Deus, gente, o que tá acontecendo? Que pergunta foi essa que gerou treta? Eu já, e Gabriel também já, a Lorena também já. Ou seja, então tudo... Gabriel, eu nunca? Nossa, que mentiroso. Mentira, que ele tá mentindo o vídeo todo. Eu nunca. A produção não aceita a resposta do Gabriel. Por favor, colocar eu escolho, já. Escolho, eu nunca. Foi rejeitada a sua resposta. Todos eu já. Próxima pergunta. E vamos para a pergunta final. Cadê a animação, gente? A última pergunta. Atenção. Você já fez ciúmes de propósito no seu melhor amigo ou melhor amiga? Eu já, eu nunca. Cadê? Vai, responde. Vamos. Tudo eu já. Mentiroso, todo lindo. Eu já, joga esse nunca lá, gente, lá longe. Ah, verdade. Que é isso? Eu nunca. Meu, não tá nada, deixa de ser mentiroso. Você já também. Eu vi com quem? Ciúme pra quem? Gente, calma, isso vocês conversam depois. Só mostra aí. Cadê a sua plaquinha? Enfim, gente. Eu já, Estevam e Lorena. Vive trocando melhor amiga. Vive trocando. Troca de melhor amiga igual troca de roupa. Eu também tô achando que o Gabriel se confundiu aí com a plaquinha. O Gabriel, você não foi sincero nesse vídeo, tá? Nunca. Vale frisar. Você já. E esse foi o vídeo de hoje, gente. Se vocês gostaram, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, deixar seu like e ativar o sininho pra não perder nenhuma novidade. Nós finalizamos com a nossa amizade mais forte, né, gente? Olha só a alegria deles de ter participado do vídeo. Deixa o like.